Fala, folgados! Aqui é o Fou com mais um Vamos Jogar Dark Souls 2. No episódio passado, nós presenciamos aí uma briga entre marido e mulher. O marido acabou assassinando a esposa e tal, eu acabei ajudando, mas enfim, né? Agora nós vamos continuar então nossa aventura aqui nesse lugar que se chama Pedra de Farros. Se eu não me engano, não sei. Eu também matei um anão aqui no episódio passado, achei que era o Gavlan. Eu não lembro o nome dele, né? Aquele anão que comprava meus itens, mas vocês falaram que era simplesmente um guerreiro aleatório, né? Que não era aquele anão. Bom, nós temos um item por aqui, o que tem mais? Pedra de prisma? Vezes 10? O que será que é? Opa, temos um baú. Esse baú tá com cara de falso ou não? Não sei, vamos ver? É falso. Te peguei, seu cretino. Na verdade, vocês que me avisaram aí nos comentários. Eu já estava preparado pra você, meu caro. Pode vir! Defendi a sua cuspida. Morra. Que coisa mais bizarra, né? Linda de costas. Perneiras negras, ferrão do escorpião negro. Beleza, será que eu passo aqui? Eu sou baixinho, então eu passo. O que nós temos por aqui? Opa, temos uma grandiosa fogueira. Acho que beleza. Vou acender, vou descansar nela também. Por que não, né? Então vamos voltar agora para aquela escadaria. Se eu não me engano, vou ter que matar uma galera de novo aí, né? Esse cara aqui, por exemplo. Olá, meu caro. Errei! Carambas! Não! Ai. Beleza, defendi. Não! Você é lento pra cacilda, meu caro. É um mamute, né? Toma! Olha só, aquele anão tá vindo de novo. Calma, anão. Vocês falaram também que ele derruba esse escudo e essa massa dele. Então eu tô achando que eu vou farmar ele um pouco. Vocês falaram que esse escudo é muito bom, ele é mais leve que o meu e ele bloqueia 100% do dano de fogo, se eu não me engano. Então eu acho que é isso que eu vou fazer antes de a gente começar esse episódio, hein? O que vocês acham? Toma! Larari. O duro é que eu tenho que matar esse elefante todas as vezes também, né? Opa, pegar item. Pedra mundana antiga. Tá, o anão não derrubou nada. Então eu vou matar ele algumas vezes pra ver se cai alguma coisa, folgados. Décimo anão que eu matei, vamos ver o que ele derrubou. Martelo grande de Gurm. Olha só que beleza. Gostei, vamos dar uma olhada aqui nesse martelo. Será que é melhor que a minha clava? Não é possível. Martelo. Ele é mais pesado que a minha clava. Carambas. Não, eu quero equipar ele pra dar uma olhada. Vamos equipá-lo no lugar da clava. Vai, pode ser aqui. Incapaz de usar esse item. Por quê? Interessante. Vamos ver. Olha o tamanho. É uma bigorna. Detalhe que é uma bigorna acorrentada numa madeira. Interessante. Folgados, era pra eu matar o 13º agora. Só que eu descansei na fogueira e o anão não reapareceu. Carambas, será que... será que é um bug? Será que é um problema com o jogo? Não sei, vamos fazer mais um teste? Vamos lá, vamos descansar na fogueira de novo. Eu ia falar sentar na fogueira, mas esse negócio de sentar na fogueira não fica muito certo, né, folgados? Então é descansar na fogueira. Beleza, ó, descansei, né? Então vamos lá. Cadê o anão? Olha, o anão não apareceu mais. Carambas, sumiu o anão. Eu acho que eu matei ele demais. Não sei. Bom, vamos continuar então a nossa jornada, né? Eu tô com um porretinho aqui, não sei porquê. Errei. É a clava, meu caro. Cadê a clava? Aê, garoto. Clava imensa. Simbora. Bom, o anão não reapareceu, infelizmente, aí. Não sei porquê. Mas, tudo bem. O que será que tem por aqui? Opa, olha só, temos um anão. Eu posso matar esse anão pra pegar o escudo? Não, esse... Esse eu acho que é o Gavlan. Troca com Gavlan? Beleza, com certeza, cara. Comprar item primeiro. Vamos ver o que, que você vende interessante. Aumento, equilíbrio, anel dos gigantes. Eu já tenho, parece? Beleza. Vende várias coisas aqui. Podres. Musgo roxo. Reduz o acúmulo... E cura veneno, tá? Bom, vamos vender algumas porcarias então. Algumas porcarias que eu não uso. Por exemplo, isso daqui. Raio lança alada. Vá tomar banho.
pique, lança prata negra, escuridão foice, que lixo, alabarda do cavaleiro negro, pique de cavaleiro antigo, lixo, lixo. Bom, vendi bastante coisa para ele aí, né? Olha só quantas almas a gente tem, 46 mil, caracas. Essas estátuas malditas. Malditas sejam. Joia da vida, só uma, carambas. Bom, vamos continuar aqui então, nós temos uma escadaria, uma rampa, na verdade. Falou, Gavlan. Falou, meu caro. O que nós temos de interessante aqui na frente, quem sabe morte ou não. Ah, olha só, temos mais um anão. Só que esse não usa escudos. Uau, caracas! Você vai vir buscar o seu machado aqui ou não? Puxa vida, você é meio vesgo, né? Então toma. Seu lixo. Pegar item, elmo de guerreiro Gurm. Tudo bem. Nós temos uma ponte aqui. Não, vem cá, não, não foge. Filha da... caramba. O bichinho prefere se suicidar do que me deixar matá-lo. Caracas. Isso daqui não tá me cheirando bem. Ué, tem alguém sentado aqui, deixa eu dar uma olhada. Olá, meu caro, tudo bem? O que que você tá fazendo aí? Você... ah, você é inimigo. Calma, meu amigo. Eu não sabia que você era inimigo, poxa vida. Ai, ai. O cara joga uma bigorna em mim, né? É um filho da mãe. Fragmento grande de titanita. Tudo bem. O que nós temos por aqui? Não tem como vir por aqui. Beleza. Então vamos prosseguir pra ver o que tem. Eu sei que tem um anão, hein? Esse cara vai me derrubar aí o seu escudo. Eu gostei do escudo. Ah, vem pra cá, vai. Eu não quero que você caia, pois se você cair, você leva o escudo junto. Vem num lugar um pouco mais aberto, vai. Vem cá. Vem cá onde eu matei o seu amigo, seu parceiro. Isso, garoto. Deixa eu pegar minha espada. Então vem. Caiu aí, cara? Então morre. Pegar item. Pedaço de titanita. Me dê o seu escudo, meu caro. Eu quero o seu escudo. Aqui só tem morte, né? Só tem morte aqui. Sim, então vamos lá, vamos prosseguir por essa porta estreita pra Cacilda. Olá? Tem alguém aí em cima? Não tem ninguém, hein, folgado. Isso daqui tá me cheirando a armadilha. Larari. Temos uma baita de uma escadaria aqui. Ah. Que lugar é esse? Carambas, tem vasos. Olha, achamos itens, joia da vida radiante. Tem mais um aqui? Não. O que será que tem nesses vasos? Parece que é uma vila. Enseada Pedra Luzente Tsedora. Que interessante o nome. Mas eu tô achando que tem mais coisas pra trás, né, que a gente deixou. Então vamos voltar. Bom, voltamos aqui onde tinha matado aquele anão por 12 vezes, né? E ele não aparece mais. Eu lembro que isso daqui é uma bifurcação. A gente foi pra direita, agora nós vamos para a esquerda. Tem mais um daqueles caras sentados. Eu tava prestando atenção aqui, folgados. Essa é a sala onde eles cavam, né? Onde eles mineram aquela pedra de farros. Esse lugar se chama Portas de Farros, tá? Eu errei no começo do vídeo aí. Então será que eu não posso pegar minha espada e quebrar aqui algumas pra mim? Olha só. Podia, né? Olha quanta. Olha quanta pedra de farros que isso daqui daria. Mas tudo bem. Nós não temos essa habilidade. Então simbora. Vamos matar esse cara aqui. Dentro do toba. Mais uma. Ai, ai, não, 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 não. Calma. Uau, uau, uau. Ele é baixinho pra caramba, né? Toma. Larari. Tem um baú. Peraí, era só isso? Então a gente tem que voltar lá para aquela mini vila. Amuleto de dragão. Eu sabia que eu tava esquecendo alguma coisa. Eu esqueci que essa parte aqui da fogueira dá para seguir outro caminho. Esse daqui, olha que beleza.
Uma caverna sombria e escura. Tem um mastodonte, um elefante ali. Espírito sombrio me invadiu. Como assim, cara? Calma. Caraca! Toma! Filha da mãe! Cadê o meu escudo? Meu escudo sumiu. E alguém me invadiu. Tem alguém vindo ali. Olha, o cara tá ali na frente. Eu quase que eu morri nessa, né? Caracas. Cadê estes flask? Ah, me pegou de surpresa, hein? Não tem como eu voltar. Olha só, realmente tem que matar então o mastodonte e aquele espírito. Deixa eu atrair o mastodonte primeiro. Oh! Ô, gordão, vem cá. Sobe aqui, seu cretino. Vem cá, vem. Oi. Isso. Ah, não. O espírito também tá vindo. Defende, Fou. Ah, beleza. Ainda bem que ele é lerdo. Ai, me pegou, filha da mãe. Não sabia que você ia atacar duas vezes, seu cretino. Mais uma vez, né? Ah, você não me pega mais. Cocôzinho. Defende. Ah, beleza. Mais uma. Toma. Então vamos lá, vamos matar o espírito agora. Isso é arma? Você é um arqueiro? Arqueiro Guthrie. Que lixo, hein, cara. Que lixo, hein. Vem cá. Só isso. Então toma, duas, três. Vai, atira de novo. Uau, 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 uau. Caramba. Pode tomar. Pode tomar essas flechas, que eu deixo. Mais uma, vai, mais uma. Isso. Vai, cara, vai. Já era. Espírito sombrio de arqueiro Guthrie foi derrotado, beleza. Não tem mais nada interessante por aqui. Tem um item ali que o mastodonte derrubou, se eu não me engano. Elmo de mastodonte enferrujado. Tudo é enferrujado nesse jogo, né? Elmo de ferro enferrujado. Toba enferrujado. Espada enferrujada. Escudo antigo do rei enferrujado. Carambas, né? Não tem nada que presta aqui. Bom, tem várias portas aqui. Eu não sei se dá pra vir aqui. Opa, esse aqui dá. Mas vamos investigar primeiro essa área que é gigante demais. Ah, tem uma... porta de faros aqui, que interessante. Isso daqui é porta falsa? Não, não é. O que que é isso daqui? Ah. Tá jorrando água ou tá caindo ali de cima? Não, tá Ah não, tá caindo, é que não tinha dado pra ver ainda. Aqui, porta secreta não. Tem mais uma porta de faros. O que que eu faço com esse bando de porta de faros? Eu tenho faros o suficiente? Opa, mais um. Erva ambar. Eu não tô muito afim de gastar nenhuma pedra de faros nesse local, então a gente vai seguir o lugar aberto, que é aqui na esquerda. Ah, não era aqui! Mas aonde que é então, carambas? Ah, tá. É ali. Tem uma porta aberta aqui, se eu não me engano. Ahá! Beleza. Tem alguém aí? Ah! É o item do corpo morto. Machado de Gurm Tosha. Tem algum lugar pra ir? Não, só tem lá então, simbora. Uhul! Se eu continuar muito tempo andando nessa água, que eu vou pegar frieira, hein? Carambas. Sapato e água não combinam, folgados. Tem uma escadaria aqui, mas o que que tem ali pro final? Ah, tem mais um anão, ele pode ser que derrube aí o... filha da mãe, sai de mim, malditos. Morre. Toma. Ratos fétidos. O que tem aqui no final? Só tinha esses dois ratos. Opa, examinaram o quê? Ah, não, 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 não quero não. Uma pedra no chão, não, não quero. Eu não tenho pedra o suficiente. Tem 300 portas de faros aqui, né? Vambora. Embora que não tem nada. A não ser que eu fosse um gnomo, né? Pra conseguir entrar naquelas portinhas que tem ali. Bom, isso daqui é uma escadaria. Larari, o que será que tem aqui em cima?
Tem o anão, tem dois anões, que beleza. Barreira retorcida, alma de cavaleiro orgulhoso, beleza. Puxa vida, deixa eu acender aqui. Lari, olha só, vou acender aqui rapidão, beleza? Fiquem aí tranquilos. Só pra dar uma clareada nas coisas. Aqui é caminho de rato ou casa de rato. Bom, vamos matar esses malditos, né? Então vem, cara, chega mais. Oi, olá. Vem cá, olha só, ele tá se protegendo bem, né? Caramba, ele tá com medo de alguma coisa, meu cara? Pode vir. Uou, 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 caramba, como assim você corre? Toma, me dá o seu escudo. Grande elmo, carambas, que lixo. E você então, vai, você vai me dar o seu escudo. Não, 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 não. Toma, ai, ai, filha da mãe. Não deixou nada. Que porcaria. Bom, vamos prosseguir. Eu sei que tem mais um anão ali. Não sei por que eu acendi essa porcaria, né? Uau! Que isso? Caracas! Ai, ai! Cuidado, Fô, cuidado. Uma armadilha maldita. Opa, temos um baú. Também duas portas de farros, né? E aí, meu caro? Eu ouvi alguma coisa. Eu ouvi alguma coisa. O que foi? Me fale. Toma. Toma. Pegar item. Luvas. Puxa vida, eu só queria esse escudo. Eu vou pegar ele, vai. Dá esse aqui mesmo, mas não precisa derrubar, não. Eu pego esse. Não tem como pegar essa porcaria, mas tudo bem. Abrir. Caracas, o que é isso? Filha da mãe de armadilha. Pedaço de titanita, osso petrificado de dragão. Porta ilusória, não? Aqui é. Também não. Então tá, né? Vamos prosseguir. Larari. Isso daqui tá me cheirando a lugar cheio de inimigos. Pedra de farros, grande alma de soldado. Quantas pedras a gente tem? Deixa eu dar uma olhada no inventório. Cadê? 7. Não quero gastar nessas porcarias aqui, não. Quero gastar em lugares que vale a pena. Aonde que eu tô? Meu amigo, esse lugar é gigante. Tem vários anões. Se não cair aquele escudo, eu vou ficar muito bravo agora, folgados. De verdade. Aqui tem alguma coisa aqui? Não, não tem. Peraí. Eles estão petrificados. Que interessante. Eu consigo conversar com eles se eu colocar aquele anel do silêncio, não lembro o nome. Consigo conversar com você? Oi. Oi, meu amigo. Não, não tem como fazer nada com ele, na verdade. Vamos prosseguir. Opa, tem dois anões vindo na minha direção. Será que consigo quebrar esse aqui? Vamos ver. Não, não tem como quebrar. Vem cá, pode vir. Isso, muito bom. Caiu aí, cara. Ah, vai cair de novo, hein. Ai, ai, caracas. Cai aí, cara. Não caiu. Você tem mais equilíbrio que o outro, hein. Pegar item, machado grande. Não, eu quero o escudo. Nenhum escudo até agora, bom. Tudo bem. Frasco. Ah, que beleza. Cadê meu escudo? Coloca o escudo, carambas. Temos um item. Parede ilusória, também não. Grande alma do guerreiro corajoso. É alma minha então, né? Pois eu sou um guerreiro. Aliás, pra ser alma minha tem que ser ultra guerreiro corajoso. Super ultra master blaster. Macho pra caramba. Alma. Examinar? Como assim examinar? Usar? Não, não quero usar porcaria nenhuma, caramba. Se eu fosse usar, eu tava ferrado aqui, porque tem tantas, né? Bom, vou matar esse cara então. Vem cá, meu amigo. Oi. Oi. Ele vem correndo, né? Olha só que cretino. Toma. Mais uma.
Ai! Defendi. Já era, meu caro. Morreu? Escudo? Não, botas. Caramba, pra que eu vou querer a bota de um anão? Deve tá fedendo pra caramba, né? Porque eles andam nessa água aqui. Deve ter frieira. Deve tá nojento o negócio. Pelo amor de Deus. Não quero nem pensar. Alguma coisa aqui? Não, eu sei que tem uma porta ali, mas como que eu chego nessa porta? Maldita. Não entendi. Será que eu tenho que... Oi! Como que eu faço pra passar por ali? Olha só, tem um caminho aqui. Será que é aqui? Não. Será que eu tenho que usar aqui? Uma pedra de farros? Eu não achei nenhuma saída, folgados. Eu tô achando que eu tenho que usar aqui. Porque ela é a única separada de todas, né? Ou será que é essa daqui na frente? Será que é essa? Eu vou tentar, vou usar aqui pra ver o que acontece. Examinar. Sim, vamos colocar aqui, vai. Tó, engole aí. Uou! Caramba, abriu aqui? Ou já tava aberto? Ah, olha! Eu acertei em cheio, caracas! Que beleza! Eu estranhei mesmo, porque na verdade todas as outras portas de farros estavam tudo meio junto, né? Essa daqui tava separada, sozinha, solitária, pedindo amor. Não. Vamos lá. Ah, será que é um chefão aqui, folgados? Eu posso sentar aqui e matar todos aqueles anões de novo pra pegar aquele grandioso escudo? Será que dá pra fazer isso? Deixa eu dar uma olhada. Posso. Então nós vamos fazer isso. Simbora. Olha só o que eu achei. Escudo grande de Grimm. Finalmente, logo na primeira vez. Na nossa primeira tentativa, mas que beleza. Vamos dar uma olhada aqui pra ver se esse escudo é bem melhor que o meu. Ah, eu achei ele melhor. Mas ele é mais pesado também, hein? Vamos dar uma olhada? Eu tô muito lento, será? Acho que não, acho que eu tô a mesma coisa. Caramba, mas ele bloqueia pelo menos 100% de dano de fogo, se eu não me engano. Vamos dar uma olhada novamente. Olha, 100% de dano de fogo, realmente. E ele é um pouco melhor que o outro. Bom, eu gostei mais dele. Detalhe que a gente usa ele bem baixo, né? Olha só. Ele fica meio que arrastando no chão. Gostei do estilo. Então, beleza. Vamos entrar naquela porta com névoa agora, né? Será que eu entro? Ou será que primeiro eu uso esses 50 mil almas? Eu acho que eu vou usar a primeira 50 mil almas, né? Voltamos aqui para as portas de farros e eu já gastei todos os meus pontos, sobrou só 541. Se quebrar aquele meu anel, infelizmente não tem como eu consertar, eu não pensei nisso na hora, mas enfim. Coloquei 4 pontos em vigor, se eu não me engano, deixa eu dar uma olhada. Não, foi em vitalidade. Vitalidade, na verdade, me faz carregar coisas mais pesadas, eu posso me movimentar mais tranquilamente, né? Eu posso correr com armaduras pesadas. Mas enfim, vamos continuar aqui então, entrando nessa porta com névoa. Isso aqui não tá me cheirando bem, folgado. Isso aqui não tá me cheirando bem. Ah, deixa eu colocar minha espada, vamos lá. Ué? Ah, não aconteceu nada. Pelo menos por enquanto não. Tem uma porta aqui. Eu posso sair? Olha, eu tô vendo alguma coisa lá em cima. Olha esse lugar, né? É bonito, mas ao mesmo tempo deve ser mortal. Eu tô vendo 1, 2, 3, 4 ratos. Ai, ai, não tô gostando disso mais. Tudo bem, vamos lá. Tem como atrair um por um? Ou todos virão a meu encontro? Oi! Pera aí, deixa eu fazer um negócio aqui. Cadê a adaga? Eu tenho a adaga, né? Tenho. Beleza. Não. Errei. Como que eu erro um negócio desse? E aí? Puxa vida, veio todos. Toma. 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 Ai. Intoxicado. Caracas. Meu Deus do céu. Caramba, olha o tamanho desse rato. Eu nem consegui ver ainda com o que eu tô lutando, porque eu tô morrendo. Meu Deus do céu, joia da vida, joia da vida. Não morre não, foi joia da vida radiante, joia da vida radiante. Ai, vou morrer. Não deu tempo. Carambas, olha isso! É um rato lobo.
coisa mais bizarra. Segunda tentativa, tá. Então, na verdade, quando a gente chamar os ratinhos, o ratão vem junto. E ele pula ainda, o filho da mãe. Tá, pode vir, galera, vai. Chega mais. Toma. Bom, matei dois. Cuidado, Fou, cuidado. Ai, ai. Caramba. Só falta ele parir mais ratos também, né? É o que me falta. Detalhe que a câmera fica focando nos baixinhos, né? Eu não consigo enxergar nada. Ai, ai. Caramba, eu não tô conseguindo fazer nada, folgados. Puxa vida, vou morrer. Vou morrer de novo. Ah, sem condição. Terceira tentativa, infelizmente, se eu morrer agora, vou perder as almas, né? Que são 861, que não é muito, mas também vou perder minha humanidade. Eu tenho que tentar matar esses ratinhos aqui o mais rápido possível. Mas vamos lá. Ai, filha da mãe. Morre, beleza? Só você e eu agora, hein, filha da mãe. Ele vai pular em mim? Vai. Ai, ai. Caracas. Caramba. Eu não consigo fazer nada, folgados. Puxa vida. Ele vai pular. Olha, não sei nem o que fazer, folgados. Tá muito difícil isso daqui. Olha. O ataque dele é muito rápido. E ele é feio demais. Quarta tentativa. Carambas. Vamos lá. Vou tentar matar todos eles de uma vez só com a minha clava. Venham até mim. Isso. Toma, matei dois. Ai, ai, ai. Bom, já vou morrer. Caraca. É muita sacanagem, folgados. Quinta tentativa. Eu fiz uma mudança aqui no meu equipamento, folgados, pra eu conseguir dar essa giradinha aqui no chão. Essa cambalhota, né? Porque eu tô muito lento e o chefe tá dando muita pancada forte. Tá consumindo toda a minha estamina, então eu não tô conseguindo com esse chefe. Então eu quero ver se assim melhora. Vamos lá. E aí, galerinha, beleza? Toma. Toma. Caramba, errei. Corre, Fou, corre. Ai, ai. Ai, caramba. Larari. Calma, Fou, calma. Não vai. Uhul. Olha só. Já tá melhorando, hein. Toma. Vamos lá. Calma. Até que você é fácil agora, meu caro. É só ficar embaixo da sua perna? Uf. Ou não, né? Ou não. Calma. Ai, ai, me pegou. Filha da mãe. Toma, poção, poção. Caramba, essa joia da vida também não recupera porcaria nenhuma, né? Mais uma. Mais um monte. Mais um monte, vai. Ai, ai. Tá. Radiante, então. Vamos lá, usar a radiante agora. Beleza. Toma. Ai, maldito. Filha da mãe. Vai, embaixo dele, embaixo dele. Toma. Toma. Pra baixo dele, pra baixo dele. Aê, garoto. Toma. Toma. Vamos lá, pra baixo dele. Caramba, ele vomitou em mim. Filha da mãe, que isso? Corre, Fou, corre. Alma, autoridade real dos ratos. Rabo de rato, que interessante. Deu 10 mil almas, só que lixo. Tudo isso pra tão pouca coisa. Então tá, né? Deixa eu colocar aqui o equipamento de volta. Eu acho que a estratégia, na verdade, era ficar embaixo dele. Larari, cadê o escudo? E coloca a clava aqui também, né? Clava imensa, beleza. Eu não consigo dar aquela giradinha a mais, mas meu personagem é forte. Larari, o que tem por aqui? Tem como eu subir ali? Bom, vasculhei aqui e não tem mais nada, folgados. Então vamos voltar, eu sei que tem uma porta aqui que a gente não entrou ainda, a gente veio dali. Então é por aqui que a gente tem que ir. Olha só que beleza, o que temos aqui? Ah, esse é aquele lugar que eu não conseguia pular, né? Beleza. Uou, uou, uou.
Temos um pequeno rato aqui. Será que eu posso matar ele? Oi! Leave this place. Caramba, ele fala! Criatura humana. Não temos tempo para a tua raça. Eu acabei de matar o seu chefe, meu cara. Caramba, você que é imundo, seu filho da mãe. Isso é um rabo de rato? Criatura humana. Bom, por causa do rabo de rato, ele falou que eu poderia entrar na guilda dele. Mas eu não quero. E ele me chamou de fedorento de novo. Mas por ele ser um rato, eu não vou matar ele, vai. Deixa quieto, né? Então agora nós temos que voltar para aquele lugar, para aquela mini vila. Se eu não me engano, é por aqui. E aí, Gavlan? Só bebendo, hein, cara? Puxa vida, não sei como você não cai no chão e dorme de tanto beber. Você é forte, né? Caramba, a resistência dele. Anão consegue beber bastante, né, folgados? Anão tem uma resistência a álcool que admira qualquer um. Uou, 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 que isso, cara? Como assim, meu caro? Chega atacando machado em mim? Que sem educação, você? Pedaço de titanita. Não, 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 volta aqui, filha da... O cara é muito rápido, né? Caracas. Vambora. Vamos matar esse cara também, vai. Olá! Não morreu ainda. Puxa vida. Tchau. 15 mil almas. Tem mais um anão ali. E aí, meu caro, beleza? Tudo bem com você? Vai um pouco mais pra lá. Deixa eu passar aqui, puxa vida. Então toma. Um. Dois. Sai daqui. Vamos voltar. Eu tenho que consertar meus anéis. Caramba, são dois. Dois anéis de proteção. E eu também preciso usar uma FG humana pra voltar a ser humano. Então vamos usar já. Inventório. Usar. Beleza. Detalhe que ele explode um negócio na barriga, me parece. Que interessante, né? Será que é absorvido pelo umbigo? Quem sabe, não sei. Larari. Estamos chegando na pequena vila. Tomara que não tenha nenhum inimigo aqui e que tenha uma fogueira. Bom, tem uma pilha de corpos pegando fogo. Isso não é um bom sinal. Óbvio que isso daqui é um sinal de sai daqui, vai embora, nunca mais volte. Tem mais uma pilha ali. Tem um morto-vivo ali. Ele tá carpinando. Eu acho que não vai ter nenhuma fogueira por aqui, folgados. Então eu tô achando que vou entrar nessa tenda pra descansar. Apesar que essa tenda tá cheia já, né? Deixa eu limpar aqui. Olha que beleza. Agora a gente pode descansar aqui, tirar um cochilo, né? Nós podemos trazer uma mulher também. Olha, a tenda está fechada, né? Bate um vento, dá pra ver algumas coisinhas dentro, mas... É, enfim. Bom, eu vou terminar o episódio por aqui, então, folgados. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostou, comenta, favorita, compartilha no Facebook. Dá um joinha pra dar um suporte no canal. Joinha e favorito são os mais importantes, são os que divulgam esse canal. Se você não é inscrito, se inscreva aí pra ver os próximos vídeos que vem por aí. Eu espero que vocês estejam tendo uma boa manhã, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo da hora que estão assistindo. E até a próxima. Falou, folgados! Rato maldito!